palco. Venho aqui mais uma vez para fazer a festa com vocês. E é por isso que eu quero ver você dançando, cantando e se divertindo com as canções da Vá, né, Paulinho? Vou pegar o tio porque o meu não está funcionando mais. Boa tarde a todos vocês, sejam bem-vindos. Sempre bom estar voltando aqui no Clube dos Amorados, Porto Alegre, capital dos gaúchos. Esse povo que recebe os atuais de braços abertos. Sejam bem-vindos a partir desse momento, 51 anos dos atuais Pirum. É verdade, vamos começar assim, convidando vocês para fazer uma viagem com a gente. Estão todos convidados para embarcar no Brasil. Azul no céu, vejo o sol brilhar, pensamento.